dar início ao cerimonial de inauguração da Escola Municipal Marisa Letícia Lula da Silva. Com a palavra agora a secretária de Educação de Maricá, professora Adriana Luiza. Bom dia, galera. Bom dia, pessoal. É com muita emoção. Esse dia é um dia muito emocionante para o nosso município e para essa localidade aqui em Noame. Esse exemplo de escola que a gente está vendo aqui, Fabiano, todos presentes, é o que a gente pretende dar. É o que o nosso governo pretende fazer para que nossos alunos tenham uma educação integral com tempo integral. Quando a gente vê esse espaço, a gente fala, gente, tão grande. Mas no momento em que todos os nossos alunos daqui passarem a ser integral, esse espaço será pequeno, Fabiano. E agora, convidamos para fazer uso da palavra a diretora da Escola Municipal Marisa Letícia Lula da Silva, a diretora Lorimar Dornelas. Bom dia a todos. A escola Marisa Letícia Lula da Silva é uma escola colorida, tá? Ela remete é uma escola viva. Ela sempre está em movimento para interagir com a comunidade de Noame, com os ideais do nosso querido Darcy Ribeiro, na construção de uma escola que vai atuar, vai tornar um cidadão reflexivo na sociedade e para buscar mesmo uma educação integral para essas crianças em tempo integral, ajudando a construir o futuro deles, tá? Muito obrigada. E agora, senhoras e senhores, com a palavra o excelentíssimo prefeito de Maricá, Fabiano Horta. Bom dia, gente. Bom dia. Bom dia, garotada. Bom dia, os estudantes aqui. E não é o lugar do povo. Talvez nenhum outro lugar da cidade represente com mais clareza ao longo da história de formação de Maricá. Lugar do povo mais simples, do povo trabalhador, do povo que luta, do povo que tem no dia a dia a construção da cidade. E a construção dela aqui é um sonho nosso, antigo. Sonho que a gente sonhou junto com o Pacoá, sonho que a gente começou a construir lá atrás. E a Adriana estava me dizendo das inúmeras lutas que tiveram aqui para que a gente chegasse nesse dia com uma coisa física construída. Mas quando a gente entrou aqui hoje, quando eu botei o pé naquele portão, eu vi que tudo isso valeu a pena, porque tudo isso é futuro de meninos e meninas que estão sentados aí, sem talvez entender muito o porquê desse ato aqui hoje, mas isso aqui vai impactar a vida deles para o futuro, para como o mundo será, tem a ver com isso, essa dinâmica que a gente está construindo aqui, certo? A gente hoje paga o preço do golpe dado, mas o mundo é feito de liberdade, o mundo é feito de esperança, o mundo é feito de escolas, o mundo é feito de mentes pensantes e o Brasil vai reconstruir seu caminho porque o povo brasileiro é vivo, é forte e vai lutar por isso. Grande abraço, Marisa Letícia Lula da Silva está entregue ao povo de Maricá, inaugurada como expressão da liberdade e da vida. Marisa Letícia, presente!
sempre muito emocionante fazer qualquer inauguração na área de educação. Isso aqui é um projeto que vem lá do governo Quaquá, o nosso prefeito Fabiano Horta está executando tudo maravilhosamente bem. E a área educacional sempre foi uma prioridade para Maricá, uma prioridade para a prefeitura, porque é o futuro das nossas crianças, né? Nós conseguirmos dar pensamento crítico, formação de produção para a cabecinha das nossas crianças que vão se tornar jovens que futuramente poderão estar ingressando aí uma universidade, um curso técnico. E nada mais assim, adequado do que essa homenagem hoje numa escola belíssima aqui na comunidade, dando essa homenagem à Dona Marisa, Letícia Lula da Silva. Dona Marisa foi uma mulher de luta, que esteve ao lado do grande líder, do grande presidente Lula, que foi o que mais investiu em educação, né, no nosso país, colocando muitos jovens no ProUni, no Pronatec, estudando no Ciência Sem Fronteira, enfim, foi uma prioridade, no governo, nos dois mandatos do presidente Lula, que é inserir a nossa juventude no processo educacional de formação. Então, mais do que justo, é uma mulher de luta que esteve ali, companheira, ao lado desse grande líder, e fica aqui enraizado essa memória à Dona Marisa, que foi uma mãe que representa aí a família Lula aqui em Maricá. Parabéns a nossa comunidade, a todas as crianças, e parabéns ao nosso prefeito Fabiano Horta e ao nosso ex-prefeito Austin Quaquá. Construir escola aqui em Inoá nunca é suficiente. Isso é natural do crescimento da população do local. Eu tenho uma ideia, essa aqui, eu acho que é a quinta escola ou que a gente constrói o que amplia na região. E essa aqui é uma escola espetacular, né? Ela já está dentro daquele modelo arquitetônico que a gente imagina que seja o ideal para a educação em tempo integral. Daí a importância dessa escola. Os alunos daqui antigamente compartilhavam o CIEP com o Estado, algo muito complicado. Agora não, agora essa escola veio substituir esse compartilhamento, entendeu? A Marisa certamente foi uma das pessoas que impulsionou a ideologia do Lula. Com certeza, isso é natural que aconteça num casal, entendeu? Muito importante essa, ainda mais nesse período que nós estamos vivendo. A educação, eu acho que é o princípio de tudo, né? Assim, para do futuro do nosso país, dos nossos jovens, nossas crianças. Quero parabenizar muito o Fabiano, o Marcos Ribeiro, a Adriana, por essa escola numa comunidade como Inoã, que é uma comunidade que já é grande, vem crescendo, e que essas crianças aqui merecem ter esse carinho, esse cuidado, essa proteção. E vai ter mais surpresas, como a secretária disse, vão ampliar o turno do Colégio Integral, que eu acho que é importante estar na escola, tendo oportunidades de crescimento, de conhecimento, aprendizagem, seja em história, em geografia, em línguas, em arte, em dança. As crianças têm que ter espaço e ter oportunidade. Essa homenagem veio a calhar um momento de muita dor para nós, da família, para nós, da militância, um momento de muita luta, mas é uma homenagem mais do que justa, porque Marisa era uma excelente companheira, uma excelente mãe, uma excelente primeira-dama, uma referência de mulher para esse país, uma mulher que estava ao lado do companheiro, uma mulher que incentivava o companheiro e não se abatia, ela não era menos que ele, ela era tanto quanto ele, ninguém via Lula sem Marisa, nem Marisa sem Lula. É isso que é importante, essa homenagem resgata um pouco da história dela, a trajetória dela enquanto mulher, enquanto mãe, enquanto militante, enquanto guerreira. E ela deve estar muito feliz onde ela está. Ainda que a gente esteja nesse marasmo dessa dor, ela deve estar muito feliz sabendo que o nome dela vai acalentar milhares de crianças.